cigarro. Esta casa faz 20 anos, hoje. Não é? Há 20 anos que vocês abriram. Foi. Ah, não era como é hoje. É que está. Como é que vocês abriram este papel? Isto é assim, isto foi com uma tal brincadeira. Para montar um bar simples, ao mínimo custo. Eu só sei fazer umas mesas com umas tábuas e tal, uma coisa para salvar a malta já. Mas depois começámos a encher aqui no salão e já veio assim, então começámos a pensar em fazer uma coisa mais séria. Então eu resolvi falar com os fornecedores, nomeadamente com o Chico Sá Questão. Foi ele que me confiou quase tudo, desde o mobiliário e tudo. E eu fico quase num ano, num João ano. E os pago tudo aos fornecedores e foi um sucesso. Isso quer dizer que foi um sucesso, foi. Para conseguirem pagar tudo em menos de um ano. Foi. Foi que não pensamos de jeito, aliás, mas ao fim do ano, quase tudo. Isto é um dos pontos de socialização da vila. Sem dúvida. Da vila. Sim. As pessoas vêm para aqui e encontram-se, falam, conversam, bebem um copo. Não só da vila. Nós temos clientes de todo o concelho e clientes de fora. Então, acho que estamos a marcar desde uma hora. Não sei onde está. Passou a ser mais uma discoteca durante alguns anos. Para discoteca, mas onde obrigou-nos a estar a par da atualidade naquela altura, de chamar DJs, chamar figuras conhecidas, chamar... Foi, da televisão e do teatro e do cinema. E do cinema, e Casas do Segredo. E revolucionamos isto tudo. E decidimos abrandar, a funcionar mais como bar, café bar. E estamos cá para continuar. Hoje é dia de festa, caiam as nossas almas para a menina da palma, com uma salva de palmas. Nós, por exemplo, nós começámos com a ideia de fazer um café para os jovens. Neste momento é impossível fazer só um bar para os jovens, não é suficiente. Temos que mudar o nosso estabelecimento para todas as idades, foi isso que começámos a fazer. Sim, e as pessoas mais claro. Idosas sentem-se bem, os médios sentem-se bem. Toda a gente sabe bem que eu tenho preparado. Porque nós sempre demos o nosso melhor e trabalhamos sempre com qualidade e para agradar o cliente. Foi sempre, não, eu, o Paulo nasceu num café, eu nunca tinha tirado um café e fui-me adaptando às pessoas. A simpatia conta muito, então, não é? Simpáticos. Olha, bem, está a dizer. Então, dos dois. A simpatia, está a dizer. Muito dar ao pedal. Exatamente. Temos muito de trabalhar ainda. E estamos cá para isso. E ajudar a nossa vila, e ajudar o nosso povo, a nossa gente, para que sejam felizes connosco, nós todos juntos. São Paulo, criar os nossos filhos e dar alegrias ao povo de São Paulo. Como temos dado? Conforto. Conforto. E qualidade de serviço e... Conforto. Pois bem. Então, boa sorte. Obrigado. E boa sorte para vocês também e para o vosso jornal online. Aos 20. Tudo corre bem. Aos 20.